O ano 2024, esse velho boiadeiro lembra a você que é pai, a você que é filho, filha, neto, neta. 2024 chegou com grande alegria dedicar esse poema à minha neta Maria Vitória e ao meu neto Francisco. E claro, que esse poema, os meus filhos, os três, vão lembrar futuramente de um pouco dessa história, assim como eu lembro do meu pai. A vida está aí para nos ensinar e a vida vem, traz e leva. E esse poema, principalmente para você, que perdeu a sua referência, que tem saudade da sua referência, você vai se emocionar. Bora comigo? Burrinho Pampa. Eu nasci num campo aberto bem distante da cidade e vivi os primeiros anos da minha vida com papai e mamãe em completa felicidade. O meu pai me levava com ele em todos os cantos e mamãe com seu manto me cobria todas as noites na hora de se deitar. Quando o dia amanhecia, eu já corria lá pro terreiro a brincar e meu pai logo vinha para me colocar na garupa do seu cavalo e saía comigo para galopar. Colocava o meu chapéu na minha nuca e eu ia gritando upa-upa, fazendo aquela ruaça. E minha mãe achava graça, vendo de longe a gente brincar. Um certo dia, um domingo de manhã, era o meu 6º aniversário, eu nem sabia. Foi quando eu vi o meu pai chegando da cidade, puxando o burrinho Pampa. Eu achei que até não era verdade, mas quando ele chegou, me abraçou e colocou em cima daquele arreio, daquele burrinho, e desse jeito falou: meu filho, você sabe que seu pai não tem dinheiro, mas nunca nada lhe faltou. Eu já sofri muito na vida e pouca coisa para mim restou. Mas eu tenho um orgulho tão profundo que há 2 tesouros que Deus não me negou. Um é sua mãe, que eu amo tanto. O outro é você, que é a maior alegria que eu tenho nesse mundo. E de hoje em diante, você não precisa mais da minha garupa para brincar de upa-upa. Você já mereceu, você é um menino esperto. E eu tenho certeza que aqui por perto ninguém tem um burrinho tão bonito que nem o seu. Foi tanta minha euforia que eu pulava de alegria. Eu beijei tanto meu pai naquele dia que ele até se comoveu. Eu ia lá na estrada, galopava e voltava. Lá na roça, galopava nas palhoças. E todo mundo que eu via, eu já corria para mostrar o burrinho que meu pai me deu. Quando meu pai ia para a cidade com o burrinho, eu acompanhava. Foi a melhor fase da minha vida. Na volta para casa a gente sempre apostava a corrida e ele sempre deixava eu ganhar. Os meus amiguinhos, eu sempre falava do orgulho que eu tinha e que pai melhor do que o meu no mundo não existia. Todos os dias eu ia com meu burrinho para a escola e à tarde eu voltava correndo com os meus cadernos amarrados na garupa e vinha galopando alegre e contente, vendo meu pai lá na porteira esperando para me abraçar. Era tanta felicidade que eu sentia que até parecia que tudo aquilo era um sonho que eu vivia e que nunca iria se acabar. Mas foi esse o meu maior engano, pois quando chegou o final do ano, no último dia de aula, eu vinha voltando da escola, cortando o meu burrinho na espora naquela pressa de chegar. De longe eu vi a porteira, mas o meu pai não estava lá. Quando eu fui chegando em casa, já vi um monte de gente chorando. Já foram me segurando, dizendo que eu não podia entrar. Todos me olhavam com pena, enquanto eu ouvia que alguém dizia que aquilo não era cena para uma criança pudesse olhar. Mas eu não entendia o que aquela gente toda fazia, porque eles não me deixavam entrar. Foi quando eu vi minha mãe, que veio até a porta, se ajoelhou na minha frente, me abraçou e me apertou tão forte. Ela chorava tanto que seu pranto gelava nas minhas costas. E olhando à nossa volta, havia um silêncio em cada rosto. E minha mãe, naquele desgosto, olhou bem dentro dos meus olhos, que nessa hora já não tinha mais aquele brilho de alegria, porque eu sentia que a notícia não era boa. Mas ela não me dizia, porque as palavras não saíam da sua boca. Mas quando nos olhos dela eu via uma infinita luz de tristeza, que me fez olhar para aquele monte de velas acesas lá no meio da sala e imaginar que aquela coisa estranha, feita de madeira, é que era a razão de toda aquela tristeza e que era o meu pai que estava lá. Mas eu não queria acreditar. Peguei meu burrinho Pampa, descambei nas invernadas e meu pai fui procurar. E na inocência de criança, por todos os cantos eu procurava, eu corria, eu gritava: papai, papai, onde você está? Chega de trabalhar,
Tá ficando tarde, tá ficando muito tarde, e eu ainda tenho tanta coisa para lhe falar. Eu tenho uma notícia tão boa para te dar. O senhor já deve até estar comemorando. Papai, eu passei de ano, eu queria tanto lhe abraçar, mas agora eu estou chorando, papai. E por que o senhor não me aparece nessa hora para me ajudar? O senhor sempre foi o meu herói, sempre dizia para a mamãe que o senhor nunca ficaria longe de nós. E hoje o senhor não me esperou lá na porteira, e eu que te procurei a vida inteira e ainda não consegui te encontrar. Está escurecendo, papai, e eu tenho medo de voltar para casa sozinho. Tem um monte de gente estranha lá. Por favor, papai, vem comigo. O senhor queria tanto que eu passasse de ano. Vai lá e diz para aquela gente toda que aquilo tudo foi um engano, e que o senhor só se demorou porque a gente estava brincando de apostar corrida, e que pela primeira vez na vida o senhor não tinha conseguido ganhar. Que tristeza tão grande, meu pai, o senhor me causou naquele dia. Eu reclamei tanto quando não te vi na porteira, naquele dia me esperando para me abraçar. Mas agora eu tenho a vida inteira para te pedir desculpas, e pelas tantas vezes que eu insistia que o senhor me levasse na garupa, e o senhor não podia, porque estava trabalhando. E eu ficava ali insistindo, te perturbando, até que o senhor se comovia, e num gesto de paciência colocava eu na sua garupa, e eu te abraçava, e o senhor dava risada de ver a minha alegria e aquela furia toda que a gente aprontava. Mas agora, meu velho pai, que por muitos anos eu não te perdoava, em que todas as nossas corridas o senhor sempre deixava eu ganhar, mas aquela que seria a mais importante da minha vida, o senhor me deixou para trás. E até hoje eu ainda não consegui te alcançar. Eu era tão feliz, meu pai. Eu sei que foi o destino que quis que aquele sonho um dia acabasse. Eu esperei tanto para que o senhor voltasse para me fazer de novo feliz. Mas agora eu já tenho 16 anos de idade, e minha corrida hoje é contra a dor e a saudade, porque eu sei que na realidade hoje eu estou sozinho nas mãos de Deus. O senhor sabe, a mamãe também já morreu. Eu sinto tanta falta dos seus carinhos. Sabe, pai, eu sei que é difícil viver nesse mundo sozinho, mas eu ainda tenho meu burrinho, aquele mesmo que o senhor um dia me deu. Agora ele está grande, ficou bonito, cresceu, e hoje eu sei que ele sofre tanto quanto eu, porque ele sabe a falta que o senhor me faz. De vez em quando, meu pai, eu saio galopando com ele na estrada, e às vezes eu passo para trás do arreio e vou sentado na garupa, olhando para aquele arreio vazio na minha frente, imaginando o senhor ali sentado e eu abraçado na sua cintura. Parece que eu sinto até o cheiro das suas costas, da sua camisa suada, do sol quente do mormaço. E de repente olho para os meus braços e sinto aquele vazio, com o coração quase parando, enquanto o burro vai calando os seus passos. Eu fico ali parado, engolindo as lágrimas e os soluços que na garganta vem apertando. Triste sina do meu passado, que ainda vive me machucando. E a vida que tudo ensina, já me ensinou um ditado, que para mim é o mais profundo: amar os seus pais enquanto eles têm vida, porque depois de enterrados, não tem remédio nesse mundo que pode curar essa ferida.